Boa tarde a todos vocês, senhoras e senhores. Espero que estejam aproveitando o nosso congresso. Para mim, pessoalmente, uma enorme alegria, um prazer muito grande, uma honra estar aqui nesse momento, agora como presidente de mesa, no meio dessas estrelas todas aqui do direito tributário. Como vocês sabem, o 6º Congresso Internacional de Direito Tributário do Rio de Janeiro tem como tema principal a segurança jurídica e seus pilares da estabilidade, integridade e coerência. É um tema importantíssimo, sem dúvida nenhuma, absolutamente atual. E não foi à toa que o Congresso resolveu homenagear a ministra Regina Helena Costa, né? Porque, na verdade, se o assunto é segurança jurídica, devemos muito ao incansável trabalho da ministra Regina Helena, seja no campo da magistratura, seja no campo da academia, em busca dessa tão almejada coerência em termos de segurança jurídica. E é também por isso que eu gostaria de enfatizar com muita força a importância fundamental da BDF, a nossa instituição quase que centenária, justamente nesse papel de reunir os mais brilhantes profissionais da área do direito para que possam discutir livremente ideias, sugestões, no sentido sempre de aprimorar discussões jurídicas ou de qualquer outro campo, no sentido de aprofundar discussões de ordem jurídica e ajudar na melhoria das regras e das leis e tudo que a gente precisa, com o mais singelo objetivo, obviamente, de contribuir para um país melhor. Então, por isso eu queria agradecer a todos vocês, agradecer realmente pela presença física aqui no Rio, Otton Palace, a todos aqueles que nos assistem agora virtualmente, em nome da comissão organizadora, da qual faço parte, com muito orgulho, e também com muito orgulho dizer para vocês que nós chegamos a quase 3 mil inscritos nesse congresso, agora já com números mais recentes, 2.900 e tantos, batemos quase nos 3 mil, e na ordem de 350 pessoas nas plenárias aqui presenciais no Otton Palace. Então eu queria agradecer a todos vocês por isso. E vamos então ao nosso tema, porque temos aqui um painel recheado de brilhantes profissionais. O tema da nossa plenária é capacidade contributiva e a tributação da renda e do patrimônio. E temos várias coisas interessantes para discutir aqui. Sem mais delongas, eu queria apresentar a nossa primeira palestrante. Como já se disse aqui, acho que foi o Gustavo, pequeno resumo, né? Porque se a gente tivesse que discorrer aqui sobre todo o currículo da mesa, a gente ia perder metade, perdeu ganhar, né? Metade do painel. Então vamos começar aqui pela nossa querida amiga Ana Cláudia Tume, professora Ana Cláudia Tume, diretora da BDF, sócia de Tume Advogados, Vice Chair do Global Committee da Women in IFA, of IFA, né, no caso, WIN, uma das precursoras, professora do mestrado do IBDT, e também Ana Cláudia já fez parte do Comitê Científico Permanente da IFA. Ana Cláudia, por favor, com a palavra para discorrer sobre o seu tema. Obrigado. Obrigada, Bechara. É um grande prazer estar aqui. Agradeço à comissão organizadora, agradeço e parabenizo por esse belíssimo evento, por esse sucesso do Congresso. E já pensando aqui, já esperando pelo próximo. Então, o nosso trabalho acaba que nunca para. Bom, eu vou começar falando da questão da tributação da renda e patrimônio em relação à justiça fiscal. Eu acredito que esse é um tema aí de bastante relevância e sempre em constante aí discussão. Então, vamos começar falando aqui, muito brevemente, dessa discussão de justiça fiscal, aí internacionalmente vem se discutindo do fair taxation, né, da tributação justa. E esse é um tema que cresceu muito, especialmente a partir aí do surgimento das discussões do BEPS em 2013. Um dos fundamentos do BEPS é justamente que
cada um pague a sua parcela justa de tributos. E a gente vê um crescendo aí em diversas partes do mundo da discussão quanto à moralidade tributária, ou, como disse o professor Casal Tanabás, muito antes do BEPS, né, a questão do dever fundamental de pagar tributos. Essa moralidade vindo justamente do fato de caber ao Estado prover a população, prover a sociedade as necessidades básicas e, portanto, caber à população o financiamento desse Estado. E lembrando até uma frase de um... lembrando a frase aí do ministro da Suprema Corte americana, falando que tributos são o preço que nós pagamos por uma, aí, por uma sociedade civilizada. Então, ou seja, o dever moral de pagar tributos é justamente o meu dever de contribuir ao financiamento do Estado. Agora, como é que eu faço, como é que é essa questão da contribuição ao Estado de forma justa? Se eu pegar o governo Biden, por exemplo, essa questão de moralidade tributária está presente desde a época da campanha dele. No ano passado, quando ele fez a inauguração dos trabalhos do Congresso Nacional Americano, ele fez no seu discurso uma boa parte dizendo relativamente a tributos. Olha, um estudo recente mostrou que 55% das maiores corporações americanas pagaram zero de imposto de renda. Né? E falando assim, isso não está certo. Nós iremos reformar o imposto de renda. Então, esse seria um dos pontos que ele trouxe. E aí, ele fala justamente nesse discurso do ano passado que, olha, já está na hora das corporações americanas e 1% mais rico dos americanos pagarem a sua parcela justa. Só pagar a sua parcela justa. E se a gente for ver agora, mais recentemente, né, ou seja, quando a gente teve aí essa questão da discussão da parcela justa, continua justamente falando, né, da necessidade de tributar mais justamente renda e patrimônio, que são os dois pontos. A outra discussão é assim, mas o que seria essa justiça? Eu gosto muito dessa ilustração que mostra a questão, né, do que é, seria a igualdade. A igualdade seria a igualdade de todo mundo ter direito à mesma coisa, ou graduar conforme a necessidade. Eu acredito que a nossa Constituição, quando fala do princípio da isonomia e capacidade contributiva, né, até tem aquela questão de tratar, que o professor Roque sempre repete, de tratar desigualmente os desiguais nas medidas das suas desigualdades, reflete o segundo desenho, né, de atender às necessidades e às situações aí individuais. Se a gente olhar a tributação sobre consumo, a gente vê bem a primeira situação. Claro que eu não vou me atentar a isso, mas, de qualquer maneira, só como uma menção, que na tributação sobre consumo, eu estou no primeiro quadro, em que, por mais que eu queira reduzir a carga tributária, aquela carga tributária afeta todo mundo que vai comprar um determinado produto, independente da sua situação individual. O que realmente tem de interessante no imposto de renda é a capacidade de usar o quê? A progressividade, de tal forma que eu consiga mensurar aí o acréscimo patrimonial, e é uma tributação individualizada. Eu consigo tributar cada pessoa conforme essa situação, e quem ofere uma renda maior, né, contribuiria mais, tem mais capacidade de contribuir para o Estado. Do ponto de vista internacional, a tributação sobre a renda é a que mais é utilizada para buscar o ideal de justiça tributária. Eu digo ideal porque, na verdade, acaba que, no final das contas, a gente, por ser justamente uma situação ideal, não necessariamente na prática consegue-se, ou para todo mundo que avalia uma situação, aquilo realmente é uma tributação justa, mas é o que mais atende. E normalmente atende-se olhando o nível de renda para criar aí as tabelas, chamadas tabelas progressivas, considerando também gastos essenciais para manutenção e sobrevivência, até
mencionando mais uma vez o professor Roque, ele fala da questão da necessidade de ter uma isenção do mínimo existencial, daquilo que é essencial para as pessoas sobreviverem, né? Então, se eu olho a maioria dos países, eles têm muito mais dedução do que a legislação brasileira, porque eles consideram aí as deduções de uma série de gastos necessários. E também vários países diferenciam conforme a situação familiar. Se é solteiro, se é casado sem filhos ou casado com filhos, muitas vezes você tem mudanças aí de níveis de tributação e de tabela progressiva em função disso. Agora, se eu olhar a situação brasileira, no caso do imposto de renda, pessoa física, né, a tabela progressiva, a situação familiar, ela acaba sendo pouco relevante por conta da limitação das deduções. As deduções familiares acabam sendo muito baixas, a de escola, seja a dedução por dependente, né? Agora ninguém, e nem me venham dizer da questão da dedução médica, porque dizer que, assim, o fato de a dedução médica ser ilimitada ser uma vantagem, na verdade, é até meio contraditório, né? O Estado deveria prover a saúde. Não, eu acabo tendo que pagar pela saúde quando o Estado não provê, e eu tenho o direito à dedução, né, que me gera um benefício de 27,5%, e não um benefício de 100%, que seria o que o Estado deveria fornecer. E a tabela progressiva, ela é muito tímida, porque eu atinjo aí o máximo da tabela progressiva com R$ 4.600, ou seja, quem ganha R$ 4.600, quem ganha R$ 200.000, reais, do ponto de vista do imposto de renda pessoa física, né, em termos relativos, acaba sendo tratado da mesma forma. E, portanto, a progressividade, a justiça fiscal acaba ficando prejudicada. É, no caso do IR sobre ganho de capital, as faixas são mais elásticas. É, as faixas vão aí a milhões, né? 5, 10, 20, 30 milhões, a diferenciação da faixa. Agora, a alíquota máxima do IR sobre o ganho de capital, ele é inferior aí a tabela do imposto de renda. Então, quem tem R$ 5.000 de renda paga 27,5%, quanto aquele que tem R$ 4,5 milhões de ganho de capital paga 15%. Então, de fato, a gente tem aí uma questão importante de justiça fiscal em relação à tributação da renda. Se eu olhar o imposto de renda da aplicação financeira e previdência privada, eles utilizam uma metodologia que não privilegia justiça fiscal, privilegia o tempo de manutenção do investimento. Claro, isso é importante porque ajuda a poupança nacional, mas não guarda uma correlação com justiça fiscal, muito pelo contrário, muito provavelmente as pessoas de menor renda têm menor capacidade de manter a poupança de longo prazo, né? E com isso, muitas vezes, pode acabar sendo pagando mais imposto de renda do que aquelas de renda maior. Quanto ao imposto de renda, progressividade, imposto de renda corporativo, progressividade praticamente não existe, né? O 15, 25% a diferenciação é tão pequena que a gente fala que a alíquota do IRPJ é 25. É, muito pouca gente fala, não, é 15 mais 10. É justamente, e o que eu tenho de diferenciação é o regime tributário do Simples, em que o imposto de renda está incluído no pagamento, e o lucro presumido, mas não necessariamente isso permite uma justiça fiscal, na medida que uma empresa que recebe, tem um lucro de, ou tem um faturamento de 100 milhões e a empresa que tem um faturamento de 50 bilhões está sujeito às mesmas alíquotas do ponto de vista do imposto de renda, né? E a contribuição social escolhe uma não tem uma progressividade em relação ao nível de renda, mas sim em relação à atividade, por conta de permitir que a contribuição social, a Constituição permitir que a contribuição social seja cobrada de acordo com a atividade econômica. E, portanto, se eu for olhar a tributação da renda no Brasil, tá, ela não necessariamente reflete a capacidade contributiva aí
pelas formas de progressividade adotadas. E aí, por conta disso, hoje eu tenho uma situação que, sim, eu posso ter uma pessoa com acréscimo patrimonial menor, uma empresa com acréscimo patrimonial menor, pagando o mesmo ou até mais imposto de quem tenha um acréscimo patrimonial aí, maior. Se eu for olhar a tributação sobre o patrimônio, né, eu tenho tributação sobre a propriedade em si e sobre a transferência da propriedade. No caso da propriedade em si, que é o IPTU e IPVA, normalmente baseada em valores de mercado, e cada estado ou cada município, dependendo do caso, vai fazer a graduação em conformidade aí com a sua legislação individual. E o imposto territorial, além dele ter uma progressividade com base de valor, ele considera também o tipo de utilização da propriedade. Então, aí entra um outro fator, que não é um fator exato de justiça fiscal, mas sim um estímulo para a atividade produtiva. Né? Então, e o tributo sobre a transmissão da propriedade, que é o caso do ITBI e do ITCMD, no ITBI, praticamente, a maioria dos municípios não tem progressividade. E o ITCMD, a progressividade é limitada a 8%. Uma discussão que sempre se tem é a tributação sobre o patrimônio global. No Brasil, seria a tributação sobre grandes fortunas. O CIAT, fazendo uma análise da tributação de patrimônio na América Latina, entende que, olha, a arrecadação desse tributo acaba sendo insuficiente, é mais um mecanismo para eu tentar buscar a redução da desigualdade, só que hoje é um mecanismo bastante limitado e bastante cuja importância, portanto, é reduzida. Se eu olhar na América Latina, nem para expandir para outras regiões, né, hoje eu tenho Bolívia, Argentina, Uruguai e Colômbia cobrando uma tributação sobre o patrimônio. Só que são tributos aí de baixa e difícil arrecadação, né? Tem sempre uma discussão de pagar esse tributo sobre ativos de baixa liquidez, ou seja, eu tenho que ter desembolsos anuais sobre ativos que não me geram necessariamente dinheiro, dinheiro vivo, né? E a questão de valor de mercado, como é que eu vou fazer a avaliação? Então, são tributos que, se eu olhar a própria OCDE, no final do ano passado, fez um relatório justamente sobre essa tributação. E falando que, olha, essa tributação poderia ter um papel mais importante aí, né, para as finanças públicas, mas, de fato, ainda não o tem. É, inclusive, a OCDE traz que as constatações da OCDE quanto à tributação sobre o patrimônio dos países membros da OCDE é que elas têm 24 países que têm essa tributação, né? E aí eles olham aqui principalmente o imposto sobre sucessão e doação, muito mais do que o imposto sobre a propriedade estanque. E ele fala, olha, em geral esses tributos, eles têm uma alíquota alta, mas eu também tenho um patamar de isenção muito alto. E aí, uma menor parte das situações aí de sucessão acabam sendo sujeitas aí a essa tributação. Quais são os problemas? É que existe um receio de uma tributação maior provocar o êxodo de grandes fortunas. A França acabou vivendo isso, né? Vendo muito das fortunas francesas migrando para a Bélgica. Teve até o caso do Gérard Depardieu virando russo e tudo mais, né? E uma baixa arrecadação. Nos países da OCDE, a tributação sobre patrimônio, incluindo a tributação sobre sucessão, em média, representa 0,5% do arrecadado. Se eu for olhar a situação brasileira, de 2% a 8%, é considerado uma tributação relativamente baixa. E se eu for olhar, por exemplo, a arrecadação do ITCMD nos estados, eu peguei o estado de São Paulo, que seria o mais pujante em relação à sucessão, doações, vamos dizer, em tese. A arrecadação do ICMS em janeiro, 16 bilhões de reais. A arrecadação do ITCMD em janeiro, 135 milhões. E, portanto, já concluindo aqui no final do meu tempo, é também difícil fazer essa justiça fiscal pela tributação do patrimônio, por se tratar aí de uma tributação de difícil
fiscalização, difícil arrecadação e que também pode ser aí vista como um desestímulo aí à manutenção de patrimônio daquele determinado país. Então, agradeço a atenção. Obrigado, Ana Cláudia. Que pontualidade, hein? Que beleza. Você trouxe bastante coisa para a gente em pouco tempo. Foram vários pontos que foram levantados com relação à questão da pessoa física, a tributação da renda, da pessoa jurídica. Se a gente tiver tempo, acho que valeria um pouco a gente debater no final do painel. Coisas, realmente, pontos muito importantes. Vamos agora apresentar o nosso segundo palestrante, professor Edvaldo Brito, professor, só um pequeno resumo, tá? Porque o senhor é uma lenda viva do direito, todo mundo sabe, então eu estou cumprindo meu papel. Professor emérito da Universidade Federal da Bahia, professor emérito da Universidade Mackenzie de São Paulo, mestre em Direito Econômico pela Universidade Federal da Bahia, doutor e livre docente em Direito Tributário pela USP, imortal em 11 academias, e é imortal mesmo, porque quando eu era da graduação, eu já via o senhor falar em todos os congressos do Brasil. Exatamente. Foi secretário de Estado da Bahia por 4 vezes, em 4 governos diferentes. Foi também secretário dos Negócios Jurídicos do município de São Paulo. Foi prefeito, vice-prefeito e atualmente vereador da cidade de Salvador. É com grande alegria, com grande prazer, que eu anuncio o professor Edvaldo Brito para fazer o nosso segundo tema a respeito da função da lei complementar na recente jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Por favor. Eu cumprimento a todos da mesa, já anunciado, e a todos os senhores. Eu costumo sair da mesa para evitar que o coordenador me vigie. Dessa vez está impossível, porque botaram 2 negócios ali para eu ver e que não tem jeito, né? Mas eu queria, de qualquer forma, ficar em pé, porque eu dizia ao doutor Gustavo Brigagão que quando a gente chega a essa idade minha, ficar sentado a lombar não ajuda. Vossa Excelência diminui uns segundos enquanto eu me levanto, porque vai demorar para levantar, para tal. Né? Então vamos lá. Eu aprendi e falava isso lá em Trancoso, né? Com o ministro Moreira Alves, que tem um papelzinho que o professor Josafá Marinho dizia, que tem geração espontânea. Porque é pequenininho assim, mas ele fala, o papel não acaba e ele não acaba de falar. Mas eu estou aqui com 40 segundos já descontados, né, por causa disso. Vejam bem, nós temos que dar uma palavra sobre a função da lei complementar na recente jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Aí nos leva a dar uma palavra de poucos segundos sobre o histórico da lei complementar, a noção que nós temos de lei complementar, a lei complementar tributária e, afinal, as funções da lei complementar. A professora deixou bem um caminho para pisar. Como nós sabemos, é um absurdo a tributação da transmissão da propriedade dos bens. Primeiro porque fala-se que é transmissão e o imposto é sobre o patrimônio. O patrimônio, como nós sabemos, do ponto de vista jurídico, é o conjunto dos direitos, dos deveres, portanto, dos haveres e das dívidas daquela pessoa. Diria eu que é a avaliação econômica de cada pessoa. E nesta avaliação, só se pensa na parte que é vantagem para o fisco, não para quem vai pagar. E por isso, professora, que estou na esteira, porque, sendo eu já uma
múmia jurídica, como disse o nosso presidente, sendo essa múmia, eu me lembro do que acontece. Estava dito lá naquela exposição de motivos da reforma tributária de 65, que a transmissão não podia ser tributada porque ela não representava nada do ponto de vista econômico em si. O ato jurídico de transmissão em si não representava nada. O efeito disso aí sim. E por isso a tributação deveria vir pelo imposto de renda, como ganho de capital, se existisse. Congressos como esse, doutor Brigagão, são para despertar essas questões, não em múmias como eu, mas na juventude que precisa, portanto, discutir esses assuntos e que aprendem, todos nós aprendemos no plural, todos nós aprendemos bitributação, bis in idem e etc., qualquer nome que queira dar a essa tributação múltipla, mas na teoria. Chega na prática, no jogar dos búzios, jogar do búzio é na Bahia, né? Esse negócio de búzio e tal. Hein? Cadê a menina da Bahia? Está vendo você? Foi minha aluna, né? Tinha que falar da Bahia, dos búzios de você. Né? Então veja, isso não resolve a vida da gente se ficarmos apenas na teoria. Neste caso da história da lei complementar, meu caro Agostinho Tavolaro, muita saudade de você, muita saudade de Campinas, muita saudade daquelas jornadas que você me levava, muita saudade da Academia Castro Alves, muita saudade de tudo. Pronto. Na história da lei complementar, todo mundo sabe, desde o século XIX na França, aqui veio surgir, efetivamente, com Rui Barbosa, com aquela história de ele ficar muito preocupado com os americanos, de buscar nos americanos essa inspiração para a lei complementar. Mas entre nós, na realidade, os tributaristas, ela surgiu com a reforma de 65. Quando Rubens Gomes de Souza, nunca demais lembrado, entendeu, naqueles dois projetos, que um dos projetos tinha que ter a lei complementar. Então, se de homenagem nós estamos falando, vamos fazer logo uma a Geralda Taliba. Geralda Taliba tinha uma definição exemplar de lei complementar. Naquele livrinho dele, com quatro palavras, ele disse assim: lei complementar tem uma noção que é simplesmente esta: completa a Constituição. Pronto. Ponto final. Completa a Constituição. Eu acrescento, completa, porque a Constituição opera por síntese. Aí, homenagem a Rui Barbosa. Se a Constituição opera por síntese, ela não precisa ser, como a minha Constituição, um regulamento. A minha Constituição é um regulamento. Se eu abrir a primeira escrita da Constituição sobre lei complementar, deste tamanho assim, se eu abrir hoje, é maior do que o regulamento do imposto de renda. Só sobre lei complementar. E aí, eu acrescento, é completar a Constituição porque esta opera por síntese e só podem as suas disposições só podem tratar de matéria de organização do Estado na sua relação com o cidadão. Pois muito bem, há nessa síntese momentos em que a Constituição precisa ser desdobrada. E aí vem a minha opinião, revelada por um homem que também faço homenagem aqui, Hugo de Brito Machado, porque minha vida é essa, homenagear os que estão comigo há muitos anos, porque são as pessoas que eu me identifico. Hugo de Brito Machado tem um livrinho sobre lei complementar importantíssimo. O único sinão do livro
que ele abre um espaço para dizer: esta é a tese de Edvaldo Brito. Aí ele leva não sei quantas páginas falando do que eu acho sobre lei complementar. O que, que eu acho sobre lei complementar? Que nós temos uma reserva implícita de lei complementar no Brasil. O que é isto? Entendo que, como a Constituição opera da forma como coloquei, ela precisa ser desdobrada. E toda vez que na Constituição essa síntese precisar de ser esclarecida, a lei é complementar. E como a Constituição é uma Constituição rígida, rigidez que, como sabemos, é em razão, portanto, da reforma, a definição de Constituição rígida é essa. Se ela não tem uma reforma com o mesmo processo das leis comuns, ela é rígida, repito. Se a alteração da Constituição é igual à alteração que se faz das outras leis, ela é flexível. Então, como a nossa é rígida, porque o procedimento de alteração não é igual das leis ordinárias, toda vez que eu tocar na Constituição, eu preciso me respeitar. Aí vem a lei complementar, que tem exatamente um quórum específico, e por isso é que eu falo dessa questão da reserva implícita de lei complementar. Não precisa que a Constituição peça a lei complementar. Basta que ela não se satisfaça com as regras que ela tem ali dentro. Então, se essa é a noção de lei complementar que eu mantenho, eu tenho todo o respeito por Paulo de Barros Carvalho, que entende que só há lei complementar quando a matéria só pode ser por lei complementar requerida pela Constituição. Todo respeito. A Regina Helena Costa, que está sendo justamente homenageada neste Congresso, que tem uma opinião parecida. Só a matéria reservada à lei complementar pela Constituição. A Roque Carrasa, que foi homenageado pela professora mais de uma vez, que estava conosco em Troncoso, quando ele entende que há uma reserva implícita, mas ele apenas indica a reserva implícita para o artigo 150, inciso 6, letra C, 150, parágrafo 5º, 195, parágrafo 7º, aquele que a Constituição fala em isenção. Lembram-se disso, né? As entidades de assistência social são isentas da contribuição. Ives Gandra, com todas as minhas homenagens, eu seguindo-lhe, entendíamos que isenção ali estava apenas significando uma exclusão de crédito, mas do tipo imunidade. Até que Celso de Mello, no histórico julgamento, levou o Supremo por esse caminho. Pois bem, esse 195, parágrafo 7º, é exatamente isso que entende Roque Carrasa. Portanto, eu vou mais do que ele. Eu vou, como já expliquei, para todo o tecido constitucional. E graças a Deus, Hugo de Brito Machado tem a mesma opinião. Pois muito bem, vamos para a nossa última colocação. Se a lei complementar e a lei complementar tributária é assim, nós poderemos entender as funções da lei complementar, e eu distribuí em dois pontos, as funções na Constituição Federal e as funções na jurisprudência recente do Supremo Tribunal Federal. Esse negócio aí é que falta, é? Porque se for que falta, eu vou pedir misericórdia. Agora imagine, olha, para eu pedir misericórdia, eu tenho que me ajoelhar. Né? Na Bahia, assim. Ajoelhou, tem que rezar. Se eu ajoelhar, não levanto. Então eu fico falando aí sentado até que alguém venha e me puxe. Então vamos nós. Rapidinho. Veja, funções da lei complementar na Constituição Federal para a matéria tributária. Artigo 146.
Se eu fosse ler tudo aquilo, eram 3 horas. Preferi dizer assim: reserva implícita da lei complementar. Nesse sentido, a lei complementar tem natureza integrativa. Vou repetir, porque isso para mim é fundamental para a tal da minha opinião. Não sei, Hugo, nessa hora não estava muito bom da cabeça. Dizer que Edvaldo Brito tem opinião é... Mas ele disse, eu estou indo. É ou não é, Brigagão? Viva Hugo, né? Então, reserva implícita de lei complementar. Aqui a lei complementar tem função integrativa, tem natureza integrativa. Pois bem, se tem natureza integrativa, atenção que isso é importante para criticarmos a decisão do Supremo. Estão me ouvindo? Temos, portanto, que contribuir com o Supremo para que ele acerte matéria tributária. Homenagem a Rui Barbosa Nogueira. Homenagem a Gilberto de Ulloa Canto. Homenagem a esses homens que disseram, e eu repito, que o Brasil precisa de uma justiça tributária específica. Deus proteja a memória desses dois homens. Enquanto nós não tivermos essa justiça, vamos perder tempo. Vou mostrar no exemplo com o qual eu vou concluir essa história da recente jurisprudência do Supremo. Todo respeito ao Supremo. Para mim, qualquer crítica ao Supremo, se for técnica, tudo bem. Se for política, se for ideológica, é um absurdo, porque nós não sabemos ser civilizados. Queiramos ou não queiramos, os 11 homens têm defeitos como tem Agostinho Tavolaro, como eu tenho. Mas são os 11 homens que representam a justiça do meu país. E, portanto, não admito que digam nada contra eles, senão do ponto de vista técnico. Pois muito bem. O artigo 146 me fornece o seguinte: eu preciso de lei complementar tributária para 3 coisas. Dirimir conflitos, todo mundo sabe, não é? Limitações ao poder de tributar. E terceiro é normas gerais. Mas aí vem... A Constituição diz normas gerais sobre isto, isto, isto e isto. Não deixa espaço para fora disto. É nesse ponto que vem a crítica técnica ao Supremo. O Supremo decidiu, professora, sobre patrimônio, agora, e nessa decisão tateou como charuto em boca de bêbado e não chegou onde deveria. Pois muito bem. Então, na jurisprudência do Supremo, saindo da Constituição, nós já vimos conflitos, limitações ao poder de tributar, normas gerais. Não podemos deixar de pontuar essas 3 coisas para entendermos essa tal jurisprudência. Na jurisprudência do Supremo, lei complementar integrativa é essencial. Falaram isso sempre. Decidiram sobre o DIFAL, pedindo lei complementar. Sobre uma coisa que eu falo toda hora, que é o negócio sobre automóvel, como é que chama o imposto sobre o IPVA, sobre agora o patrimônio. Então, a tese do Supremo é essa: lei complementar integrativa é essencial. Ponto. Agora vamos ver como ele faz. Nesse sentido, julgou-se o DIFAL, quem quiser anotar, mas parece que estamos com o gravador ali, tese de repercussão geral, no recurso 128.70.19, DIFAL, é necessário. Aí veio novamente na ADIN 5.469, ICMS sobre bens e serviços destinados ao consumidor final, aquele que veio pela emenda constitucional 87/2015, é essencial. Vamos aí batendo palmas para o Supremo. Aí nós entramos naquilo que nos é próprio para concluir. Recurso 851.108 de São Paulo, 1º de março de 2021. Não é recente a jurisprudência?
ADIM 6.825 do Rio Grande do Sul, 21 de fevereiro de 2002. E aí vem a construção de um tema com o número 825. O tempo não dá, mas o professor Brigagão me pediu um trabalho em homenagem ao nosso maior de todos, Gilberto de Ulloa Canto, e eu fiz a crítica a uma jurisprudência do ICMS, e lá eu disse que não admitia que o Supremo imaginasse que ele é Suprema Corte dos Estados Unidos com precedente. E aí pedi a um neto meu que, apesar de estudante de direito, está muito envolvido com esse problema norte-americano, e ele está no livro, em homenagem a Gilberto, uma pesquisa em que nós dizemos que o 926 ou 927 do CPC brasileiro não tem nada a ver com os precedentes norte-americanos. Mas o Supremo está pensando que tem. E aí o que é que ele faz? Ih, faltam poucos minutos. E aí o que é que ele faz? O tema é 825. Deixa eu ver se dá tempo de ler aqui. Desconta aí, porque eu tropecei ali, quase caí. Viu? Você tem a pena de um homem que quase caiu, mais 2 segundos por abrir esse papel aqui. Olha só que coisa, né? Vamos ler esse 825. É um negócio interessante. Você é vedado. Confesso que eu estou terminando, viu, meu presidente? Misericórdia, e deixa eu correr para não precisar nem dos 5. Mas eu precisava ler este tema, porque é engraçado. O 825 diz, é vedado ao Estado, se eu não encontrar, está na cabeça, é vedado ao Estado cobrar imposto naquela hipótese do morto fora do país, ou que tem bens fora do país. Está aqui. É vedado aos estados e ao Distrito Federal instituir o imposto que Vossa Excelência falou há pouco, o ITCMD, nas hipóteses referidas no artigo 155, parágrafo 1º, 3 da Constituição Federal, sem a edição de lei complementar exigida pelo referido dispositivo constitucional. Todos se lembram do que é o problema: Maranhão, Rio Grande do Sul, São Paulo. Veio o ministro Alexandre de Moraes e entendeu que esta omissão da lei complementar exigida pela Constituição nesse dispositivo, essa omissão levava a um desrespeito ao Pacto Federativo. Outros ministros entenderam que não, que era realmente uma omissão e que, essa é a opinião do Toffoli, por exemplo, que era uma omissão, porque a lei é de eficácia contida. Eu não gosto de contida, eu gosto de contível. Significa que eu posso conter. Voltando àquela definição anterior de que a lei complementar completa a Constituição, voltando àquilo, nós queremos lembrar que é uma questão de eficácia da norma constitucional. E aí vem aquela classificação de Vésio Crisafulli, popularizada no Brasil pelo grande José Afonso da Silva, de norma constitucional de eficácia plena e aplicabilidade direta e imediata. Norma constitucional de eficácia, digo eu, contível e aplicabilidade direta e imediata. Norma constitucional de eficácia limitada e de aplicabilidade indireta e remota. Até aí tudo bem? Então, aqui se está trabalhando com a eficácia da norma constitucional. E nesse trabalho, diz o ministro Toffoli, essa é uma questão de eficácia contível. Com todo respeito a ele, não. Não é de eficácia contível. Nem nós estamos falando de norma geral, como ele falou. Nós estamos falando de conflito. Vamos voltar? Quais são os 3? Conflito, quem se lembra? Limitações ao... E a terceira... É exatamente conflito. Não tem nada de norma geral. Qual é o conflito? É que o sujeito que tem bens no exterior, ou que morreu no exterior, e que tem bens aqui de mais de um Estado, qual é o Estado que tem direito? Aí diz a Constituição, uma lei complementar vai dizer como é que se deslinda isso. A lei complementar não veio. O Supremo está como charuto em boca de bêbado. Não resolveu até hoje
essa questão. Eu estou concluindo dizendo qual é a minha opinião e, se tivermos de dialogar, voltaremos ao assunto. Entendo eu que a questão, portanto, do 155, parágrafo 1º, inciso 3, alínea B, é uma questão de integração das normas constitucionais seguintes, esta que eu referi, o 18 e o 24. O 18 por quê? O 18 diz assim: compõe a Federação Brasileira a União, o Estado, o Município e o Distrito Federal. E diz assim: todos autônomos nos termos desta Constituição. Se é nos termos desta Constituição, quando eu outorgo no artigo 55 a competência ao Estado para cobrar o ITCMD, não é isso, doutora? Meio segundo, porque eu tive que voltar para saber se esse negócio era assim. Então, o ITCMD, se é isso que eu tenho direito, e eu estou complicado e preciso de uma lei complementar, esta lei complementar tem que sair. Souto Maior Borges, com todas as homenagens à sua memória, em 1975 escreveu um livro chamado Lei Complementar Tributária. E ele dizia algo que eu não posso mais ler, no sentido de que o Estado ou o município, ao receber competência tributária e, ao mesmo tempo, a Constituição pedindo a lei complementar tributária para poder deslindar essas questões, diz Souto: se a lei não vier, o ente federado pode cobrar o seu tributo. Pois bem, então disse eu que tem o 24. O 24 diz que, quando há ausência de norma, e o Estado deve ter a sua plena capacidade legislativa. Quando vier a lei federal, ele então entrega essa capacidade à União. Pois bem, entendo eu que o Supremo está devendo isso, Brigagão. A recente jurisprudência, que eu disse todos os números, tem jurisprudência de poucos dias sobre o assunto, não resolveu o problema. Se aproximou um pouco da questão o ministro Alexandre de Moraes, na esteira de Souto Maior Borges e na minha, que escrevi isso também em 1975. Eu preferia, encerro, que viesse uma solução pela regra do parágrafo 2º do artigo 103, porque ali se diz: declarada inconstitucionalidade por omissão, já que ele fala que é por omissão, de medida para tornar efetiva norma constitucional, já que eu não posso usar o 155 por falta de lei complementar, será dada a ciência ao poder competente para a adoção de providências necessárias. Acho eu que isso já foi feito no Brasil, quando discutíamos pela via do controle abstrato nos processos objetivos, no caso do município, que nós não tínhamos como chegar até o Supremo num controle, portanto, abstrato, Gilmar Mendes entendeu que a DPF seria a solução. Aí está uma das soluções. E eu acho que essa é própria. E nós nos lembramos, portanto, daquilo que os alemães chamam de silêncio eloquente. O silêncio eloquente não trata de lacuna. Lacuna não é a mesma coisa que omissão. Lacuna não é a mesma coisa que silêncio eloquente. O silêncio eloquente é a fonte legislativa que devia, portanto, agir. Não agiu? Pergunta-se: por que não agiu? Por que não quis? Bom, se porque não quis, mas é um abuso que vai gerar a impossibilidade da entidade federativa buscar seus recursos, e se trata, portanto, de solucionar num país que se diz de bem-estar social para o desenvolvimento, então eu interpreto a Constituição toda em conjunto e digo: o Supremo, a essa altura, diante desse silêncio eloquente, já deveria, Brigagão, ter resolvido, portanto, a questão do 155.3b da Constituição. Deus seja louvado. Obrigado, professor. Uma aula, né? Uma aula magna. Muito obrigado. Ficamos muito felizes. Então, vamos passar aqui
Acho que temos tempo suficiente. Vamos passar aqui a nova, outra estrela do painel. Professor Eurico Marcos Diniz de Sante, também conselheiro da BDF, professor da FGV, coordenador do Núcleo de Estudos Fiscais da FGV, Faculdade de Direito de São Paulo, diretor fundador do Centro de Cidadania Fiscal, a CECIF, advogado, mestre e doutor em Direito pela PUC de São Paulo e vencedor do Prêmio Jabuti Melhor Livro de Direito em 2008. Um prazer, professor Eurico. Vamos ouvi-lo sobre o imposto sobre as grandes fortunas e sobre ativos e líquidos, perspectivas e direito comparado. Obrigado. Muito obrigado. Boa tarde a todos, senhoras e senhores. Muito obrigado. Agradeço à BDF pelo presente de estar aqui presente, nesta mesa 100% presencial. E lembro de uma frase de autoajuda que eu gosto muito: ninguém muda ninguém, ninguém muda sozinho. Nós mudamos efetivamente nos encontros. Eu acho que essa é uma grande oportunidade de mudar, de nos conhecermos e de ajustarmos ideias. Aos meus parceiros de mesa, ao nosso presidente, Carlos Henrique Bechara, a Ana Cláudia Altume, minha querida amiga e companheira de pesquisa, ao professor Edivaldo Brito, parceiro e conterrâneo da Bahia, agora que eu moro em Trancoso, e ao meu querido amigo Roberto Duque Estrada. Queria fazer uma homenagem ao casal símbolo da BDF, a Dani e o Gustavo Brigagão. Perguntei para o Gustavo outro dia, ele falou: a Dani vem? Ele falou: eu e a Dani somos um único ser. Então, eu acho que isso é o início de uma nova era de união, de amor e de companheirismo, que vocês são exemplo de hospitalidade, carinho e acolhimento. Muito obrigado. Agradeço ao meu querido amigo, professor Heleno Torres, amigo de mais de 30 anos, e cumprimento, assim como fez o professor Paulo de Barros Carvalho, pela trajetória do Heleno e por ele estar nesse cargo honroso de presidente da BDF, junto com todos vocês. Eu sei que não existe ninguém sem... acho que a pandemia nos ensinou que como são importantes as pessoas atrás dos grandes temas e dos grandes eventos. Eu queria cumprimentar nesse ato a todos que estão trabalhando nesse evento e, em especial, aos membros do comitê organizador, que eu não citei até agora, ao André Oliveira, à Ana Carolina, ao Carlos Duarte, à Flávia Cavalcante e ao meu querido amigo Marcos Catão. Para adentrar ao tema do Imposto sobre Grandes Fortunas, quero começar com uma breve história. Era uma vez um homem que se aproximou da sala do trono, no principal saguão do castelo, e estava completamente vazia a sala do trono. Ele viu o trono vazio e não resistiu e se sentou no trono. Sentiu o poder do trono, olhou para um lado, olhou para o outro, não tinha ninguém. De repente, um guarda viu aquele homem sentado no trono e se aproximou. Quem você pensa que é, com voz de autoridade? Você pensa que é o rei? Ele falou: não, eu não sou o rei. E o que você faz aí? Mas quem é você? Ele falou: eu não sou nada. Mas o que você faz no lugar do rei? Você pensa que é uma autoridade eclesiástica, que você é um bispo, um arcebispo? Ele disse: acima disso. Como acima de um bispo, arcebispo? Você pensa que é um papa? Ele disse: não, acima disso. Mas acima do Papa só tem Deus. Você pensa que é Deus? Ele falou: não, eu não sou Deus. E quem é você, então? Porque acima de Deus só tem nada. Ele falou: pois não, muito prazer, eu não sou nada. Eu acho que essa história, eu acho que reflete um pouquinho a minha sensação diante da pandemia, a minha fragilidade, a minha solidão. Eu acho que de todos nós, diante desse terrível acontecimento que aconteceu na história da humanidade, e também nos faz refletir sobre o que nós somos e o que podemos fazer. Uma sensação minha também, como formulador de política pública, colaborando para a reforma tributária, com a PEC 45, com a PEC 110, que eu não sou nada, que nós não somos nada, que nós, técnicos, não decidimos nada. Quem decide? É o sistema político. Então, na verdade, você trabalha, faz uma proposta que você acha ideal, depois,
que ela é acolhida pelo sistema político, você não tem mais controle sobre ela. A gente não consegue mais mudar o texto da não cumulatividade, você não consegue mais adequar o texto. Então, é muito difícil. E a sensação também que a ideia do IBS é só uma ideia. Não foi votado, não virou uma proposta, virou uma proposta de emenda constitucional, mas não virou emenda constitucional, não surgiu a lei, não surgiu o fato gerador, ou seja, ainda não existe. O IBS é também, nesse sentido, um nada. E, por falar em nada, a boa notícia é que o imposto sobre grandes fortunas também não é nada. É só uma previsão de lei complementar prevista no artigo 153, inciso 7º da Constituição, que nesses 34 anos de Constituição não foi exercido ainda essa competência, então não tenho lei complementar, não tenho fato gerador, não tenho base de cálculo, não tenho alíquota, não tenho sujeito ativo, não tenho sujeito passivo, enfim, também não tenho nada ainda sobre imposto sobre grandes fortunas. Resta a gente pesquisar na experiência internacional. Houve um projeto, uma sequência de projetos encabeçados pelo INSPER, que foram assinados por Zugman, Bastos, Lória, Longo, Alvim e a Lorraine Messias, coordenados pela professora Vanessa Canado, que atuou junto ao ministro Paulo Guedes, e que fez um levantamento nos 37 países da CDE e verificou que o imposto de grandes fortunas foi instituído em apenas 12 desses países. Foi instituído pela Áustria, Alemanha, Dinamarca, Espanha, Finlândia, França, Islândia, Luxemburgo, Noruega, Países Baixos, Suécia e Suíça. Restaram desses 12 países apenas 3 países. Em 9 foi retirado o imposto sobre grandes fortunas, em especial na França, não é, Ana Cláudia Otume, que até o Gérald Depardieu mudou de nacionalidade para não pagar o imposto sobre grandes fortunas, foi recebido pelo Putin tocando piano na Rússia. Sobraram 3 países: Espanha, em que o imposto sobre grandes fortunas arrecada 0,53% de toda a arrecadação tributária da Espanha. Não é muito significante. Na Noruega, que arrecada 1,08% de toda a arrecadação da Noruega. E na Suíça, que é efetivamente um país representativo desse imposto, em que arrecada 3,62% da arrecadação total da Suíça. O relatório da OCDE sobre essa experiência da OCDE em relação ao imposto sobre grandes fortunas, ele chega às seguintes conclusões. Primeiro, arrecadação pequena em relação à arrecadação total. Nos 12 países em que foi instituído, o que se verificou na sequência temporal é que houve queda da arrecadação e da base de cálculo do imposto sobre grandes fortunas. Não funciona com o imposto sobre consumo, que cresce com a arrecadação, não funciona com o imposto sobre a renda, que cresce com a riqueza, muito pelo contrário, a base vai se perdendo em função do tempo. Incentiva a mobilidade do capital e o acesso a aparelhos fiscais, como a Cláudia Otume fez ótima referência na palestra dela. Implica em alto custo administrativo para fiscalização, para arrecadação, em relação à efetiva arrecadação que esse imposto oferece. E uma verificação muito importante para nós, uma verificação da própria OCDE, que os impostos já existentes sobre a renda, sobre o consumo e sobre o patrimônio são muito mais eficientes para reduzir a desigualdade social do que o imposto sobre grandes fortunas. Um outro estudo realizado especificamente pela economista Lorraine Messias do INSPER, chamado Vale a Pena Instituir o IGF, ele faz uma análise de escolhas econômicas a partir de vários estudos feitos em vários países e chegou em alguns indicadores interessantes, com várias metodologias em países diferentes. Quando eu aumento 1% percentual do imposto de grandes fortunas nos países em que foi analisado, o que acontece com a base de cálculo, ou seja, com a declaração dos contribuintes em relação às suas grandes fortunas? Nos Países Baixos, então isso foi uma pesquisa empírica em relação a séries históricas específicas e reais. Nos Países Baixos, quando eu aumento 1% da alíquota do imposto sobre grandes fortunas, eu perco 14% da base de cálculo. 14% do patrimônio desaparece. Na Suíça, que tem várias alíquotas entre as províncias, a análise que foi feita, e com séries empíricas, definiu que nos
nas províncias com menor alíquota, se eu subir de 1%, eu perco 43% da base. E nas que tem uma alíquota já alta, eu perco 96% da base. Na Espanha, eu perco 32% da base se aumentar 1% de alíquota no imposto sobre grandes fortunas. E na Dinamarca, onde a receita federal de lá é chamada de SKAT, que significa querida, eu perco 25% se eu aumentar 1% do imposto sobre grandes fortunas, que é mais ou menos a média de todos esses estudos. Enfim, entro na minha terceira parte, justamente ali com 1/3 do meu tempo, com 5 minutos. Enfim, conclusões. Em homenagem ao Congresso e às premissas do Congresso. O imposto sobre grandes fortunas não traz mais segurança jurídica, muito pelo contrário, traz mais insegurança jurídica, com sobreposição da base dos tributos já existentes sobre o patrimônio, não traz mais estabilidade para o direito, não traz mais integridade para o direito e não traz mais coerência para o direito. No Brasil, o imposto sobre grandes fortunas viria adicionalmente aos tributos que já existem pela tradição europeia e latina que incidem sobre o patrimônio. IPTU, IPVA, ITR, ITCMD e ITBI, que já são distribuídos entre União, Estados e municípios. Uma informação importante, dos 3 países que ficaram com o imposto sobre grandes fortunas, a Espanha tem alíquota de 0,56%. As com alíquotas maiores, a Noruega, que tem 1,08%, não tem impostos sobre patrimônio do tipo herança e doação. Então, o imposto sobre grandes fortunas faz o papel da ausência de imposto sobre doação e sobre herança, assim como acontece na Suíça, que tem uma alta carga por falta desses impostos também. No Brasil, nós temos todos esses impostos cobrados por todos os entes. Enfim, insistir no Brasil, no imposto sobre grandes fortunas, me parece a vacina errada para os problemas fiscais pós-pandemia. Eu assisti uma palestra, uma fala, na abertura do evento na Receita Federal e da pesquisa do BID, do ministro Paulo Guedes, em que ele disse que nós deveríamos aproveitar as oportunidades geopolíticas oferecidas pelos novos ventos trazidos da ruptura de confiança entre América, Europa, Rússia e China. Ou seja, o fato da Rússia comprometer o fornecimento de petróleo, comprometer a segurança entre os países, sinaliza uma oportunidade para o Brasil, e essas são palavras do Guedes, como um nearshore, um país próximo, mais que o Oriente, mais que a Ásia, e um near friendly, um país amigo. Então, que era uma oportunidade para o Brasil instalar uma forte indústria de semicondutores e aproveitar esse mercado internacional. No dia seguinte, fechou a única fábrica de semicondutores em Porto Alegre, e o desafio nosso, na verdade, se nós queremos nos tornar esse país exportador, produtor de chips, é justamente termos consciência que não dá para ficar exportando. Dá para exportar chip, mas não dá para exportar junto com chip IPI, ICMS, ISS e PIS/COFINS. Não vai caber na memória dos chips. É muita informação. E vai ficar mais caro o chip, porque vai precisar de muita memória. No plano do direito, o maior desafio para instituir imposto como esse, eu lembro que o Roberto Quiroga fazia um exercício com os alunos de fazer a regra matriz do imposto sobre grandes fortunas, é definir qual que é o fato gerador e conseguir subsumir esse fato gerador ao conceito constitucional de grandes fortunas. E eu teria muitos problemas semânticos, como a gente teve com o conceito de insumo do PIS/COFINS. Vocês conhecem toda essa história e a dificuldade e a insegurança que isso cria. Além disso, eu tenho um problema de conjuntura sistêmica, de desterritorialização, ou seja, eu estou vivendo um processo em que, com blockchain, com globalização, com novas plataformas e redes sociais, o direito está perdendo a esfera, eu não consigo localizar onde aconteceu o fato, onde está a riqueza. Está ocorrendo um processo de desmaterialização do direito e descentralização, que acaba colocando em xeque o conceito tradicional de Estado e de tutela da propriedade. Em um novo mundo de tokens, blockchain, realidade ampliada, internet das coisas e metaverso, e que me lembra, e bitcoins, que me lembra aquele seriado inglês, Black Mirror, e é uma história de terror,
Quem vai querer saber dos atuais paraísos fiscais, o Tume, se eu posso ter paraísos fiscais artificiais? Então, eu vou para o metaverso, começo a comprar bem no metaverso, com token, com blockchain. Além dos problemas de direito, nós temos os desafios das chamadas lacunas de conhecimento, o problema de prova. Como é que eu vou provar o patrimônio, provar que aquilo é arte, identificar o ativo? Enfim, fechando aqui a minha exposição, a minha opinião é que, antes de pensar em instaurar um novo imposto sobre grandes fortunas, nós temos que simplificar a tributação sobre o consumo, e aqui na linha do que foi dito aqui em todo o Congresso, não estou dando nenhum projeto, temos que simplificar essa tributação, pode ser melhorando o ICMS, o ISS, o PIS/COFINS, eu acho que o caminho está aberto, mas temos que simplificar, fortalecer o federalismo através do princípio destino, para acabar com as guerras fiscais, desonerar todo o setor produtivo através, Brigagão, de uma não cumulatividade plena, em que nasce a obrigação tributária e nasce ao mesmo tempo o direito ao crédito, e empoderar o cidadão, eleitor e contribuinte para que exercite a cidadania fiscal através da plena realização do princípio da legalidade. Hoje em dia eu tributo às empresas que são biombos artificiais, é importante empoderar o cidadão que vota, que elege a Câmara dos Vereadores, a Assembleia Legislativa e o Congresso Nacional, para que ele pressione os seus representantes para discutir lei tributária e discutir gasto público. Segundo, sem dogmas, modernizar o imposto sobre a renda. Basta a lei ordinária, seguindo a linha da proposta da Ana Cláudia Altume. Terceiro, reduzir a tributação sobre a folha, especialmente da parte que diz respeito, que é não contributiva, que é do empregado, que é da empresa, que, na verdade, é o imposto de renda indireto sobre o trabalhador formal, incentivando a pejotização. Então, temos que resolver esse problema. E, quarto, fazer uma coordenação de União, Estados e Municípios para aumentar a tributação sobre o patrimônio, que a gente sabe que é baixa no Brasil, mas que pode ser modificada por lei ordinária, municipal, estadual ou federal. Enfim, eu acho que estamos vivendo um momento muito especial. Eu cito as pesquisas, foi citado aqui na fala de ontem, a falta de informações dos problemas e patologias do Brasil. Isso é verdade, mas vem mudando. Então, eu queria citar aqui quatro grandes iniciativas. Primeiro, o diagnóstico sobre o contencioso judicial tributário, realizado pelo CNJ e pelo INSPER, apontando os grandes problemas do nosso contencioso de cerca de 5,4 trilhões, em especial, execução fiscal. Outro diagnóstico do contencioso administrativo tributário, realizado pelo Banco Interamericano de Desenvolvimento, pelo BID, em parceria com a Receita Federal, com a PGFN e com a ABJ, que sugere a unificação do contencioso mediante uma única lei complementar nacional. Enfim, estamos avançando e temos outra iniciativa importantíssima do Senado e do CNJ, que criaram uma comissão de juristas para modernizar o processo tributário, que é presidida justamente pela ministra Regina Helena Costa, que vai falar na mesa que se segue, homenageada aqui pela BDF. Essa lei, que é esse projeto, que é coordenado também pelo juiz e pelo estudioso aqui do Rio de Janeiro, Marcos Lívio, que vem fazendo um excelente trabalho, está propondo uma reconstrução da lei de custas, uma nova lei do processo administrativo fiscal, normas gerais de autocomposição tributária, normas gerais de processo administrativo tributário e uma nova lei de execução fiscal, que eu venho acompanhando de perto, porque um dos patrocinadores aqui do evento é Aristóteles Câmara, e junto com o Ricardo Soriano, que é da PGFN, vem propondo, já está desenhada uma nova proposta de lei de execução fiscal, idealizada há cerca de 6 anos, num grupo que trabalhou também a Cláudia Altume, pelo professor Paulo César Conrado. É isso, ninguém muda ninguém, ninguém muda sozinho, nós mudamos nos encontros. Muito obrigado pela atenção. Obrigado, professor Eurico. Só posso fazer uma pergunta muito rápida? Só porque eu fiquei curioso, vou te fazer uma pergunta muito difícil. Porque, ouvindo aqui você falar em diminuição do percentual da alíquota do imposto sobre grandes fortunas, e aí até na Dinamarca você vê a diminuição da base de cálculo.
Enquanto você estima no Brasil, para cada ponto percentual a mais desse imposto, o percentual de redução da base de cálculo? Eu penso que é um percentual assustador. Eu ia perguntar se ia falar 100%, era isso? Eu acho que mais que 100%. Bom, vamos lá, obrigado. Vamos então seguir aqui para o... Com relação às obras de arte, é claro, tem coisas que não dá para ser sempre. Está para o nosso último palestrante, meu amigo de tantos anos aqui, o professor Roberto Duque Estrada, também diretor da BDF, advogado brilhante, sócio fundador do Brigagão Duque Estrada Advogados, atual presidente do Conselho de Administração da Monteiro Aranha, S.A., membro do Conselho Diretor da Brasca, conselheiro da Associação Comercial do Rio de Janeiro, membro da IFA e da IBA e, obviamente, né, como não poderia deixar de mencionar, vice-presidente do Clube de Regatas Vasco da Gama, né? Já que é tão caro esse meu amigo Roberto. Roberto vai nos brindar aqui com a palestra sobre as novas propostas de tributação da renda e do patrimônio na experiência internacional. Boa tarde a todos. É um prazer enorme estar aqui presencialmente. Como disse o Eurico, a gente faz os congressos pelos encontros, né, e os reencontros, principalmente, que a gente andou tendo aqui nesses 3 dias no Otton, presencial e mesmo virtualmente, porque vendo, né, os painéis e podendo se comunicar com os palestrantes, foi uma alegria muito grande. Cumprimento aqui o professor Edivaldo Brito, um ídolo de todos nós. Professor Edivaldo, eu lembro que a minha primeira... palestra que eu fiz, o Dr. Alberto Xavier aprontava muito comigo, sabe? E ele disse assim: Roberto, eu não vou poder ir para Ilhéus. Teve um compromisso urgente, era um seminário daquela Universidade de Santa Cruz, lindíssimo, na escola em Ilhéus, né? E eu tive a honra de falar depois do senhor. Eu tímido, envergonhado, estudando, e era falar sobre tributação internacional para um público extremamente eclético, tinha desde graduação a pessoas formadas, eu estudando aquilo. E depois veio o senhor falando, eu falei: agora estou arrebentado aqui, agora vou. E acho que eu consegui transmitir o recado, mas obviamente muito, muito tímido, muito nervoso. Mas foi a minha primeira experiência, acho que eu fui apadrinhado pela Bahia, eu sou casado com uma baiana, então assim, minha vida, a Bahia tá dentro de mim. Então muito obrigado, é um prazer enorme estar aqui. Ana Cláudia é uma irmã, e a gente vai ficar marcado a vida toda, né, Ana Cláudia, pelo casal que sambou na abertura da IFA, né? Então, assim, quando olham para mim, eu já fiquei marcado por isso. Como o Bechara falou do Vasco, eu também disse, outro dia, no Uber, o Uber perguntou: e aí, vai sair esse negócio da 777? Eu falei: como é que esse cara sabe quem sou eu, né? Vendo no jornal por causa do Vasco. Então, o Vasco tem me dado, talvez, uma imagem muito maior que a advocacia. E, Eurico, você falou uma coisa muito bonita, sua fala sobre o rei, né, sobre sentar no trono e acima de Deus é nada, mas me lembrou uma frase do Fernando Pessoa, que dizia que o mito é o nada que é tudo. Então, eu acho que assim, a gente tem os nossos mitos, né, que não são nada, mas são tudo aqui na nossa vida. E quando eu recebi o convite para falar sobre nessa mesa, e Bechara, você é um irmão assim, de longuíssima data, não é? Eu fiquei muito contente por falar de capacidade contributiva e poder trazer um pouco da questão da experiência internacional. Mas antes da experiência internacional, quando vem capacidade contributiva, me veio logo na memória esse livro aqui da ministra Regina Helena Costa, agora ministra, Princípio da Capacidade Contributiva, a tese dela. E achei isso lá no escritório, dedicado ao Dr. Alberto, ao ilustre professor Alberto Xavier, com uma homenagem da Regina Helena. Dia 19 de agosto de 93. E, ouvindo ontem a apresentação, principalmente do Humberto Ávila, eu acho que a gente no direito tributário, infelizmente, a experiência internacional também tem levado isso muito, a gente está largando os conceitos jurídicos. A gente tem que voltar para os conceitos jurídicos, tem que estudar direito. As pessoas não estão estudando direito em matéria tributária. As decisões são consequencialistas, pensam em arrecadação e ninguém estuda direito. Então, eu fiz questão de voltar a esses livros, né, para a gente ver a bagunça que se fez no Brasil
com uma pretensa eficácia positiva do princípio da capacidade contributiva, como se a capacidade contributiva per se fosse fundamento de tributação. Eu tive um auto de infração que eu defendi alguns anos atrás, que a disposição legal violada era o artigo 145, parágrafo 1º da Constituição. O fiscal autuou por uma violação do artigo 145. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo, mas essa doutrina que preconiza uma eficácia positiva da capacidade contributiva criou a maior insegurança jurídica que nós vivemos no Brasil nas últimas décadas. Né? E eu vou ler para vocês aqui alguns trechos desses livros, são trechos curtos, mas eu acho que organizam e mostram muito bem como as ideias da capacidade contributiva andam muito tumultuadas e botar um pouco de direção nela. Leio aqui nas conclusões do livro da ministra. O princípio da capacidade contributiva é uma derivação do princípio maior da igualdade, um subprincípio deste que corresponde a uma das expressões da isonomia no campo dos impostos. Como princípio do sistema tributário, o postulado da capacidade contributiva relaciona-se com outros princípios de relevo constitucional, especialmente os da legalidade, da tipicidade, o republicano e o da segurança jurídica, os quais, em sua essência, abrigam a ideia de isonomia e se constituem nos pilares do próprio Estado de Direito. A norma constitucional que acolhe o princípio da capacidade contributiva tem eficácia plena e aplicabilidade direta, imediata e integral, uma vez que assim também ocorre com o princípio da isonomia. Dirige-se imediatamente ao legislador, porque a fenomenologia tributária exige em todas as suas manifestações fundamentais o necessário veículo legislativo. Lendo agora um trecho de um parecer do Alberto Xavier, mas que o que importa aqui para mim nesse trecho é a fala do professor Berlire. Eu vou chegar lá. Diz o Alberto, o conteúdo específico do princípio da igualdade em matéria tributária limita, pois, o legislador ordinário na escolha dos fatores de discriminação possíveis. E aqui antes ele cita a famosíssima obra de Celso Antônio Bandeira de Mello, do princípio da igualdade, que eu recomendo a todos que, se não leram, os mais jovens principalmente, que se dediquem seu tempo a ler essa obra. E ele prossegue, estes apenas podem respeitar aos fatos da vida reveladores de capacidade contributiva. Quer tais fatos tenham sido arvorados em fatos constitutivos, como os fatos geradores, quer a lei lhe atribua eficácia de fatos impeditivos, como sucede nas isenções. Quaisquer fatores de discriminação estranhos a tais fatos devem, pois, ser tidos por arbitrários e desrazoáveis, e como tal proibidos pela Constituição. E aqui vem o que ensina Berlire. O metro, por assim dizer, para estabelecer se duas situações são ou não iguais, é unicamente a capacidade contributiva. De onde decorre que, salvo determinarem que esta consista, qualquer outro elemento não pode ser assumido como qualificante do pressuposto de fato com o fim de justificar um tratamento tributário diverso. E visto que a capacidade contributiva é certamente uma força econômica, tudo que não influencia esta não pode produzir um agravamento da carga tributária. Portanto, o único limite e único sentido que deve se buscar na tipificação tributária é a capacidade contributiva. Só ela pode se fazer as distinções. E eu vou encerrar aqui com a última passagem do Alberto, que acho que coloca muito diretamente aonde que a capacidade, e aqui ela se dirige, e esse mito dessa eficácia positiva. Por outras palavras, o princípio da capacidade contributiva é um comando constitucional ou legislador infraconstitucional para que, se possível, dê tratamento igualitário a idênticas manifestações de capacidade contributiva, capacidade econômica, perdão, através da lei. Através da lei. O princípio se faz através da lei, não se materializa através de autos de infração. E ele prossegue. Leia-se de novo o parágrafo 1º do artigo 145 da Constituição. Sempre que possível,
os impostos terão caráter pessoal e serão graduados segundo a capacidade econômica do contribuinte. O princípio respeita ao caráter e à graduação dos impostos, isto é, os tipos tributários desenhados pela lei, pelo que o comando nela contido só pode ser dado ao legislador, o único órgão que pode imprimir caráter e graduar os tributos. O mesmo se diga do princípio da igualdade. É vedado instituir tratamento desigual entre contribuintes que se encontrem em situação equivalente. É ordem dada a quem tem competência para instituir os impostos, que é necessariamente o legislador. É importante frisar que o princípio da igualdade é uma garantia individual do cidadão expressamente considerada como tal no artigo 150 caput, inciso 2 da Constituição, e não um direito do Estado, pelo que não pode ser invocado para servir de fundamento a uma tributação não prevista em lei. A igualdade é um limite à imposição de deveres por via da lei, mas não um fundamento de um direito do Estado para além da lei. A capacidade contributiva, escreveu Sampaio Doria, nunca é fonte efetiva por si mesma de obrigações tributárias concretas. Somente o é quando expressamente tipificada na lei como específica hipótese de incidência. Que eu encerro a leitura dos trechos para mostrar aos senhores e senhoras como anda mal parado no Brasil a interpretação das leis tributárias, se buscando ampliar sua aplicação, se buscando atingir fatos não tipificados sob esse argumento, às vezes até sedutor, de realização de uma justiça tributária por se estar prestigiando a capacidade contributiva. Isso causa insegurança jurídica e o nosso Congresso causa insegurança jurídica, instabilidade, incoerência e não integridade. Então, mais uma vez aqui, a gente vê como andamos mal parados no Brasil nesse aspecto. E na experiência internacional, o que me coube aqui falar, eu estive na primeira plenária, no primeiro dia, na segunda sessão, o Dali fez uma apresentação aqui com todos aqueles da OCDE, as pessoas ligadas a essas questões. E vocês viram como isso é extremamente complexo. Até ele brincou que a OCDE ela é mestre em acrônimos, né, de fazer essas siglas todas. Porque, na verdade, são membros das administrações fiscais dos diversos países interessados em aumentar a arrecadação. É única e exclusivamente isso. Então, criam-se normas, tentam-se buscar criar normas para aumentar a arrecadação fiscal. É legítimo? Precisa-se buscar arrecadação fiscal? Precisa-se buscar arrecadação fiscal? Sim, é legítimo. Mas eu acho que mais importante que isso é saber em que medida você pode implementar essas normas de uma forma coerente e organizada, porque você vive no mundo hoje uma total e absoluta insegurança e incerteza para que caminho essas normas vão ser conduzidas. Porque são experiências, na verdade, e muito objetivamente, nós estamos no meio de uma revolução. A revolução industrial ocorreu, falamos, estudamos na história, nós estamos na revolução digital. Os elementos de conexão são outros. Não adianta mais ficar buscando estabelecimento permanente, uma fábrica, uma mina. Não existe mais isso. A geração de riqueza se desmaterializou, se desvirtualizou, a pandemia nos levou para isso. Hoje temos um congresso híbrido. Não é? Qual é o estabelecimento que esse congresso tem? As pessoas estão organizadas aqui, se eu for pensar em questões tributárias, de onde estão nos assistindo? Do mundo inteiro. Eu posso ter conexões de qualquer lugar do mundo. E essa questão é que levou aos países europeus, principalmente, a olharem para as empresas norte-americanas que arrecadavam realmente valores consideráveis naqueles mercados consumidores, oferecendo serviços digitais, capturando informações, vendendo publicidade, como criar novos nexos. E aí cria-se a tributação, né, das receitas dessas empresas nas vendas de serviços digitais. As empresas norte-americanas, obviamente, reagem brutalmente a isso e tenta-se, na OCDE, criar essas novas normas aí de alocação de receitas, mas que são extremamente complexas. Não é? Eu tenho, o pilar 1, né, alocação do nexo, qual o nexo que eu vou tomar em consideração para alocar esses lucros. Né? Recomendo aí a minha
amiga Doris até me disse ontem, falando, eu dei um recado uma vez para ela, não entre em detalhes, porque senão vai se perder. Eu tinha um slide aqui com tanto detalhe que eu abri mão do slide, porque eu acho que quem tiver interesse está à disposição aí, a gente deixa à disposição, mas são regras extremamente complexas, mas que visam criar alocações de valores para as empresas em função da renda onde elas geram naqueles determinados estados, dando-se poderes de tributar na fonte para determinados países, quando a tributação é insuficiente. Enfim, são regras que tangenciam nova disciplina de preços de transferência, não é? e tem uma promessa de eliminação desses impostos digitais. E além dessa questão dos serviços digitais e dessas regras de alocação, a gente vive agora uma ideia do Global Anti-Base Erosion, o GLOBE, que para mim é uma ditadura fiscal, porque o que diz que 15% é o imposto que tem que ser pago? Por que 15%? Por que não 10%? Por que não 12%? Por que não 13,5%? Então, criou-se aqui um dogma que eu tenho que tributar 15%, e se eu, na renda global da empresa multinacional, não tiver tributado a 15%, eu dou uma competência adicional àquele país para ele complementar aquela tributação. Com isso, eu acabo com... O mundo ele é diferente. Busca-se uma padronização, mas essa padronização, com o devido respeito, ela não pode atingir certos estados, que eles não têm capacidade de exigir uma tributação idêntica de outros. O pessoal brinca ao paraíso fiscal. Se você é uma ilha no meio do Caribe, o que você vai fazer? Vai botar uma indústria de semicondutor ali? Não! É inviável, geograficamente, geopoliticamente é inviável. Tem que se aceitar que certos países operem serviços financeiros, operem serviços de grupo, de uma forma que barateiem, atraiam renda para sua população e para sua atividade. Então, essa regra do Global Anti-Base Erosion, do GLOBE, que busca uma tributação uniforme de 15% no mundo, me parece mais uma dessas pretensões das administrações tributárias. Aprendi com a procuradora ontem, não pode falar fisco, né, as administrações tributárias, mas que realmente, não sei, eu sinceramente não sei para onde nós iremos, acho que ninguém sabe para onde nós iremos, mas o debate por si só, ele é muito importante. Eu acho que existe uma realidade que a pandemia nos mostrou, que é a imensa desigualdade social que nós vivemos. Hoje, com esse frio todo, vendo pessoas morrendo nas cidades grandes de São Paulo, na rua, por causa do frio, mostra que é urgente uma reforma tributária racional no Brasil. Ontem o Everardo falou que identificamos os problemas. Você colocou todos os problemas aqui, claramente, estão perfeitamente identificados. Agora, um jantar que nós tivemos logo no começo da emenda 45, eu disse a você, Eurico, o problema é político. E você constatou isso agora. A política no Brasil, infelizmente, é de um baixíssimo nível. Né? E nós estamos vivendo momentos muito, muito sérios. Né? Quando a Casa Legislativa, o nosso parlamento, que deve produzir as leis dentro do princípio da legalidade, que é a nossa maior garantia como contribuinte, faz uma aprovação, como disse meu sócio Gustavo ontem, de um projeto que ninguém leu. É uma vergonha. É uma vergonha. E só cabe a nós, como eleitores, votarmos, tentarmos votar bem em bons representantes para o nosso parlamento. É a nossa única alternativa. Então, eu creio, ontem também o Rosenblum dizia, não vai passar nada nos Estados Unidos desse negócio, porque eles também têm problemas no Congresso. Ele falou, separa bem a administração norte-americana da política, das casas políticas. Então, eu sei que eu já esgotei o tempo, enfim, são reflexões. Quem quiser mais detalhamento, eu deixo inteiramente à vontade aqui para vocês. Posso passar mais detalhes dessas propostas. Também são fácil acesso aí no site do OCDE. Hoje é muito, muito falado sobre isso. Mas eu chamo a atenção, mais uma vez, para a necessidade da gente voltar a estudar o direito com a devida
paciência, com a devida leitura, para a gente saber aplicar direitinho os princípios e podermos, então, termos um país mais equilibrado, mais juridicamente seguro para o empreendedor e para o contribuinte. Muito obrigado. Obrigado, Roberto. Acho que cumprimos aqui. Eu estava dando uma olhada no chat aqui também, não vi nenhuma pergunta específica, então a gente também está com a hora adiantada. Não levanta não, por favor, temos uma surpresa. Volta, volta, volta. Temos uma surpresa. Por favor, olhem embaixo da cadeira, vê se tem algum papel grudado aí, por favor. Foram espalhados alguns aleatoriamente. Não, o Gustavo não vale. Não é esse. Bom, quem achar um papel, levanta a mão. Quem achou um papel ganhou um livro. Ganhou um livro, o novo coordenado pelo professor Robson Maia Lins, sobre o direito sancionador. Podem passar lá na organização, na produção, na front desk, para receber o seu exemplar. Agradeço a todos, muito obrigado pela presença. Vamos ao nosso coffee break. O seu não vale, Gustavo. Isso aí não é. Isso aí é guardanapo. E vamos depois ao último painel de fechamento com a ministra Regina Helena Costa. Muito obrigado a todos.